Ela afirma ter visitado o céu e o inferno em uma única noite e deixou a internet extremamente chocada. Só que eram grandes pregos e se elas parassem, elas iam ser perfuradas por aqueles pregos nos pés. Essa entrevista foi ao ar alguns anos atrás e a garotinha do vídeo conversa com o padre, falando de um sonho que ela teve depois de ter pedido a Deus pra sonhar com aquilo. Mas não, ela não tava sonhando, ela tava ao redor de uma fogueira e um retiro espiritual, quando ela começou a sentir uma presença ao lado dela, como se tivesse alguém abraçando. E naquele mesmo instante, nas palavras dela, ela disse que sentia ser o Espírito Santo. Então ela se afastou para que o Espírito Santo pudesse sentar melhor ao lado dela. Depois ela sentiu o abraço, foi como se ela tivesse apagado completamente. E quando ela acordou, ela estava na frente de um rio com água extremamente cristalina. E na frente desse rio tinha uma porta, segundo palavras dela, feita e cravejada de diamantes. Antes que ela pudesse ter alguma reação, um anjo de asas mesmo ao lado dela falou: você tem que passar, você tem que passar. E isso ela fez. Ela disse que no rio tinha pessoas para passar logo após ela. E esse anjo tinha cabelo enroladinho e estava com uma prancheta em mãos, falando para todas as pessoas que precisavam passar. Mas aquela vez ele estava falando justamente para ela. Quando ela passou e encontrou a porta cravejada de diamantes, ela disse que a porta se abriu e ela encontrou um ser vestido de branco que ela não conseguia ver o rosto. Era como se o rosto dele fosse uma luz que ela não conseguia enxergar. Mas ela sentiu uma bondade muito grande vindo daquele ser. E quando ela sentiu isso, ela sentiu ele pegando na mão dela e falando o seguinte: vamos, filha, eu vou te mostrar o meu pedaço de céu. Ela segurou a mão dele e começou a andar pelo céu. E de acordo com que ela andava, ela via muitas mesas com nomes riscados em cima. E quando ela perguntou sobre as mesas, o ser de luz ao lado dela, aparentemente Deus, falou que era ali onde as pessoas que tinham fé nele iam se sentar. Essas mesas tinham vasos com muitas flores, segundo palavras dela. Logo depois, Deus mostrou a ela um jardim, que ela disse que era como se fosse esses jardins que você vê em vídeos, em montagens de internet, e as flores não eram feitas de pétalas normal, eram feitas de ouro e diamante. Elas refletiam muito a luz do sol e tinha um altar bem na frente que era todo branco, e nesse altar estavam sentados 24 anjos e 24 anciãos. Ela também conta que bem atrás desse jardim tinha um castelo muito grande, mas antes que ela pudesse ver melhor, Deus falou pra ela que ia levá-la pra uma parte mais escura, pra que ela também pudesse conhecer. Ela disse que nesse mesmo momento se assustou porque ela desceu por um buraco e no mesmo instante ela estava em uma encruzilhada, como se fosse assim, um caminho que formava uma cruz. E no momento que ela chegou nesse caminho, ela começou a ouvir várias pessoas gritando e pedindo socorro, desesperadas, e começou a perguntar para Deus o porquê daqueles gritos. O que é que eles estavam fazendo lá, aquelas pessoas? Então Deus começou a apontar para as pessoas que estavam gritando e dizer: ela tá aqui por adultério, ele tá aqui porque bebeu demais, aquele tá ali porque assassinou. Todos os pecados que as pessoas tinham feito, Deus começou a contar pra ela um por um. Como vocês me pedem pra divulgar plataformas confiáveis, eu sempre vou falar da Rico.game porque é a minha favorita. Além de ser extremamente atualizada, só de você se registrar, você pode ganhar um bônus de até 100 reais. Eles têm chuva diária de prêmios, uma vasta diversidade de jogos. Todas as pessoas que eu conheço e jogaram na Rico, é só elogios. É só tu clicar nesse link aqui e jogar e se divertir. Lembrando que a Rico é uma plataforma pra maiores de 18 anos e você precisa jogar com responsabilidade. Naquele mesmo momento ela começou a sentir muito medo, principalmente porque as pessoas, elas não tinham físico que nem a gente, era como se fossem destroços. Só que Deus continuava dizendo que ela aguentava, que ela não ia ficar ali que nem aquelas pessoas. E logo depois disso, eles foram pra uma caverna muito escura que tocava uma música e pessoas dançavam em cima de sapatos com pregos. E eram muitas pessoas. Ela disse que também chegou a ver uma pessoa conhecida nesse lugar, mas que essa pessoa não tava igual às outras. Ela tava completamente normal, saudável, com aparência comum. Mesmo jeito que ela tinha visto antes da pessoa partir dessa pra melhor. Essa pessoa, por mais que parecesse não tá sofrendo, segundo palavras dela, ela tava fazendo uma cara de raiva. De raiva e como se não quisesse estar ali, mas como se não tivesse permissão para falar alguma coisa. A menina sentiu muito medo, mas toda vez que ela sentia mais medo, a mão de Deus que segurava ela apertava mais forte e dizia que ela não ia ficar ali. Quando ela ficou ainda mais assustada, de repente ela saiu daquele lugar e estava em um local completamente branco, junto com Deus, que ela não conseguia ver o rosto, ela só conseguia ver uma luz. E quando ela olhou pra Deus, ele falou: basta, filho, eu já te mostrei tudo que precisava mostrar e isso vale pra todas as pessoas que não confiarem ou não tiverem fé nas minhas palavras. Depois disso, ela conta que acordou, né? Ela tava em um dormitório junto com o pessoal do retiro espiritual e ela começou a ver anjos em todos os lugares, ao lado das pessoas que estavam dormindo, subindo nas casas, descendo das casas, rodeando o local que ela tava. Naquela noite, ela conseguiu ver tudo isso e, aparentemente, as pessoas que tocavam a mão dela também conseguiam ver os anjos. E alguns anjos pareciam muito felizes, outros pareciam mais sérios, como se precisassem de mais trabalho para proteger alguma pessoa. É como se fossem anjos da guarda. Eles também tocavam harpa, segundo palavras dela.
Inclusive, nesses anjos tinham umas crianças também, tipo, pequenas e tal, e tinham outros anjos maiores, uns anjos diferentes dos outros, outros anjos estavam usando roupa comum, já outros eram que nem nos livros que a gente lê, com cachinhos e asas brancas e esse tipo de coisa. Muitas pessoas não acreditaram nas palavras da menina, mas eu sinceramente acho que foi uma coisa muito detalhada para uma criança de 9 anos de idade falar. E aí, vocês acreditam em Deus e em anjos? Deixa aqui nos comentários, eu quero saber. E não sai desse vídeo sem me seguir, porque eu tenho várias histórias legais para te contar.